E aí, povo lindo! Tudo bem com vocês? E esse é o canal Tal Mãe, Tal Filho! E no vídeo de hoje nós vamos desafiar... Quem? O Paulinho! É isso aí! Nós vamos usar o alargador de boca ou de bochecha e vamos tentar aqui falar frases, palavras, e o Paulinho vai ter que acertar o que a gente tá falando, né, Pablo? É isso mesmo, a gente vai ficar aqui desse jeito, a gente arrumou frases pra ele tentar adivinhar. Viu como é difícil? Tadinho. Mas será que ele vai conseguir acertar o que a gente tá falando? Será? Eu vou sim, aqui ó. Eu sou maneirão. Eu sou desvendador de palavras. Ah, é, desvendador de palavras. Então, gente, se você quer saber como é que vai ser esse vídeo, então fica com a gente! E pessoal, vocês também vão brincar com a gente, viu? É. Tentem adivinhar também, junto com o Paulo Thiago, o que, que nós estamos tentando falar. É isso aí, a gente nem vai colocar a legenda, que é pra vocês também aí, ó, conseguirem tentar adivinhar, tá bom? E no final do vídeo, deixa aí nos comentários quais frases vocês acertaram. É isso aí, então vamos pra brincadeira! Então é isso. Eu vou falar as minhas frases, as minhas palavras, e o Paulinho vai ter que acertar. Se ele acertar o que eu tô dizendo, eu marco ponto. Se ele acertar o que o Pablo tá dizendo, que marca ponto, é o Pablo. Então vamos ver quem vai ser o vencedor, né, Pablo? Toca aqui! Pois é. Deixa que eu toque só! Tô brincando. Toca! Não! Então, Paulinho, ó, eu vou fazer de tudo pra você acertar o que eu tô falando, tá bom? É, mas aí você lembra que eu sou seu irmãozinho. É, eu sou sua mãe. Não. Eu sou sua mãe. Mas é o que eu tô falando. Mas antes, já deixa aí o seu like. Deixa o seu like, se inscreve no canal, comenta e compartilha. Tô achando meu cabelo tão bonito. Pode ser você. Tá, vamos lá. Tá, Thiago, tá pronto? Tá pronto, filho? Sim. Então, olha lá. Olha lá. Olha pra mim. Ó, a senhora... O peixe cego ligou. O quê? O peixe cego. Ó, só tem três tentativas. Ai! O peixe... O rei se ligou. Ah, já sei. Isso acabou duas vezes. O rei se... O peixe... Ligou. Brigou. É isso? É, aqui, ó. O rei se ligou. Ah. O rato rei. Caramba, ai, tá na minha vez. É que eu tô tentando juntar, só que não vai. Pietro? Ai, droga! Varreu. A varanda. O quê? A varanda? Ai, Qual é a frase? O quê? Qual foi a frase? O Pietro. Varreu a varanda? É! Aí! Um a um! Tá racinha! Olha! Cadê a Rita? A mala da Bianca. A mala preta da Bianca. A mala preta da Bianca. É.
Ai, perdeu. Ela é a mala preta da Bianca. É porque não dá pra juntar o B na, com esse negócio. Mini Ling. Fez xixi. Xixi. Não! O que é que o Mini Ling tem a ver? O Mini Ling. Fez. Sushi. Na. Bicicleta. Não, tá errado. Tá errado sim. Não tá errado. Fiquei. Fiquei. Fiquei fraca. Com. Cari, sei lá. Cari. Com hare. Fiquei fraca. Fiquei fraca com. Hare. Fiquei fraco com chorei. Já era. Não. Fiquei fraca com febre. Não vale, amiga. Eu sei que não vale, droga. Mas tá bom, filho. Obrigada. Tá bom. Valeu, canto. Valeu, tá bom. Miguel. Miguel. É assim, hein? Miguel Miguelito. Fez churrasco no palito. Não. Tá muito fácil. Gente. Errei, tá? Desde a minha mãe. O Arriquio. O Arriquio. Não começa com V a palavra. O olho barbecue. Marcelo. Caranda. Sarrafinha. Helendor. Tá fazendo os cálculos. Não tem ano. Marcelo relembrou. Merendou. No mercado. Aham.
Aham. Aham, um sapo. Não. Aham. Aham. Aham, um sapo. Aham, aham. Narchan. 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 Maçã. Com nararão. Narchan. Com mararão. Não, com mararão. Nagarrão. Macarrão. Acertou? Ai, droga! Eu não vou te fácil. Não, deixa eu relaxar. Caiu. Tem que falar a frase dele. A frase dele. Toda. O Marcelo. O Miguel, né? O Miguel. Não, Marcelo. O Marcelo. Merendou. No mercado. Maçã com macarrão. Com maçã. Com macarrão. Com macarrão. Era isso? Era. Droga. Droga. A pipoca é loira. A pipoca é loira. É boa. A pipoca é boa. Com manteiga. Com manteiga. Agora fala. Tá. Casa rosa. A rosa. Quê? A rosa. A rosa. É a... A rosa. A lágrima. Presta atenção aqui. Essa tá na boca dele. A rosa. A... Já... Vá... Gá. Já ava bola. Não. Gá. Era gá. A gavosa. A gá. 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 A rosa. Amarela. Não. A rosa. A rosa. A babosa. Cagou. Cagou? A galosa. A babosa. Galou. Varou. A babosa. Galou. Cagou. A babosa. Babou. A babosa babou. No olho. A babosa. Perdeu, o que era? A babosa babou no bolo de babalô. Ai, poxa. Agora é onde, tá? Tá. Deus. Não, deu. Deu. Riga. Briga. Na. Na. Barrearia. Barrearia? Não, barrearia. Varrearia. Não.
Varrearia. Não, o quê? Barbearia. Barbearia, filho. Fernanda. Vaciou. A Fernanda. Vaciou. Vá. Ha. A Fernanda. Ha. Não. Raciou. Raciou. Não. Raciou. A Fernanda. Não. Raciou. A Fernanda. Raciou de Uri. Não! A Fernanda vaciou. A Fernanda vaciou de Uber. Agora. Vamos. Eu gosto. De. Arralho. Babalu. Milzito. Brigou com o Pirulito. Você ganhou, quem ganhou? Eu não sei as nada. Eu não entendi. Aqui é o Mil, cadê o Mil? Tava dormindo no sofá, peguei ele. Gente, olha. E aí, filho? Foi fácil ou foi difícil? Mas foi divertido, né? Foi bem divertido. Gente, o que vocês acharam? Vocês acharam que foi fácil, que foi difícil? Vocês conseguiram acertar quais frases? Quantas frases? Deixa aí nos comentários. Eu confesso que algumas que o Pablo falou eu não consegui identificar. Então foi difícil pra mim também. Quando ela fez a do barbecue, eu não entendi nada. Então, galerinha, se você gostou do nosso vídeo, o que faz? Deixa o seu like, se inscreve no canal, comenta e compartilha!